Olá, tudo bem com vocês? Quero fazer esse vídeo que é muito importante para trazer algumas observações para vocês que estão chegando agora aqui nas minhas redes sociais, tá certo? Uma pergunta muito frequente que fazem para mim é onde eu moro, né? Se você me pergunta, né, professor Ranzulla, você mora onde? Porque os sinais que você usa é diferente dos sinais que eu conheço, não são iguais. Bom, vamos lá. Na verdade, eu nasci em Mato Grosso, né? E aí me mudei, cresci, né, em Rondônia. Rondônia, que é no norte do Brasil, certo? Eu aprendi a língua brasileira de sinais em Rondônia. Mas depois eu me mudei, eu fui para o Rio de Janeiro, para o INES, para estudar, né, mais sobre a língua brasileira de sinais, né, me aperfeiçoar. O INES, né, é o Instituto Nacional de Educação de Surdos, que está no Rio de Janeiro. E também depois eu voltei aqui para o INES para trabalhar como tradutor e intérprete. Foi uma experiência aí muito rica para mim e agregou muito conhecimento. Depois dessa experiência de estudar e trabalhar aí, né, no INES, que está no Rio de Janeiro, eu fui para São Paulo, onde também, em São Paulo, eu pude trabalhar, né, numa escola de surdos, uma escola somente para surdos. Nessa escola, eu me lembro que eu trabalhei como professor de artes, né, artes de filosofia e também de geografia, para crianças e jovens surdos. Então eu trabalhei, né, numa escola em São Paulo e também tive a oportunidade de estudar e aprender mais sobre a língua brasileira de sinais. Ou seja, me agregou muito, né, conhecimento. Eu estou dizendo tudo isso para vocês porque sempre que vocês me perguntam, né, professor Ranzulla, os sinais que você usa é diferente, né? Você mora onde? Então eu quero dizer para vocês que aqui, nas minhas redes sociais, eu uso sinais, né, da língua brasileira de sinais, né, que é nacional, eu uso esses sinais, que é uma língua nacional, certo? Que é a língua brasileira de sinais. Então, sempre que eu posto aqui, né, os vídeos, é com ênfase na variação, ou seja, as variações da língua brasileira de sinais, certo? Então, todos os vídeos que eu posto aqui nas minhas redes sociais é sobre a língua brasileira de sinais e as suas variações regionais, certo? Então, sempre são sinais de diversas regiões brasileiras, ok? Não é somente do seu estado ou do meu estado, Rondônia, ok? É sempre sinais da língua brasileira de sinais. Nisso, eu quero dizer para vocês que é muito importante nós aprendermos as variações da língua brasileira de sinais, certo? Exemplo, na língua portuguesa, nós temos aqui, ó, três palavras, ó, mandioca, aipim e macaxeira. São três palavras que têm o mesmo significado, né? Ou seja, é a mesma raiz, né? Aipim, mandioca, macaxeira, estão aí. E nós conhecemos essas palavras, né? Essas variações aí na língua portuguesa. Então, na língua brasileira de sinais, não é nenhum mal para nós aprendermos as variações da língua brasileira de sinais. Por isso, nas minhas redes sociais, eu utilizo sinais da língua brasileira de sinais e as suas variações, ok? Para ir de encontro com cada pessoa aí com os sinais usado no seu estado, certo? Então, dito isso, corre lá e pega aí o teu caderno, né? Caneta, lápis, caneta também, né? Tem essa variação, né? Caneta ou caneta. Então, corre lá, pega aí a caneta e anote todos os sinais que você for vendo aqui nas minhas redes sociais. Anote aí as variações. Exemplo, o professor Ranzulla mostrou pão assim, mas no meu estado é assim. Então você vai ter a oportunidade de aprender aí, né, uma variação de pão, que pode ser assim, né? Professor Ranzulla mostrou aí
uma variação da cor verde. Verde, né? Assim. Ah, mas aqui no meu estado usa-se assim. Ou assim. Aproveite e anote essas observações aí no teu caderno, tá bom? É importante eu dizer para vocês que a Libras, ela é nacional. Ela é uma língua brasileira, ou seja, ela é nacional. Mas tem umas pequenas diferenças regionais. Isso não significa que a maioria dos sinais que são diferentes de um estado para o outro. Não, isso acontece de uma forma minoritária, ok? De uma forma majoritária, os sinais são iguais. Ok? Gostou de saber sobre isso? Bons estudos. Até mais.